A Hora do Moção. Moção. Oferecimento. Para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que há. Drogarias Globo, sempre mais por você. SP Combustíveis, confiança em todo lugar. Ressacol, não deixe a ressaca te pegar. E Pitu, viva a resenha, se beber não dirija. Moção, aí dentro. Lá, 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 lá. Moção está no ar. A fuleagem vai começar. Lá, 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 lá. Com alegria no coração. Eu tô ligado na Hora do Moção. Tem vergonha. Empurrão pra uma briga! Você não pode perder o programa hoje, lotado de pegadinha. Você acompanha também no Facebook, entra lá e participa. Ai, Moção ao vivo. É, e também tem Moção FM no site. Ai, é demais. E no programa de hoje, lotado de pegadinhas. Vocês vão ver uma vaca holandesa que colocou silicone nas tetas pelo SUS. E a nossa E agora eu vou ligar, em nome de Drogarias Globo, confira aqui as ofertas. L'Oréal Água Micelar de R$ 29,39 por R$ 22,99. Shampoo Tio Nacho de R$ 26,49 por R$ 21,99. Cicatricure Creme de R$ 42,79 por R$ 36,99. Desodorante Aerosol Nivea de R$ 16,59 por R$ 10,99. Oferta Drogaria Globo, sempre mais por você! E agora que eu vou ligar daquele jeito, pressão, quero ver o povo bruto. Deixa eu pegar daquele jeito, sabe? Alô? Opa, é a Alice que tá falando? Isso aí. Alice, aqui é da Lei do Silêncio, a gente tá recebendo muita reclamação de zoada aí da sua casa. Eu acho que tá havendo algum engano. A senhora tem cantado funk muito alto, desafinado, não acerta uma letra, aí os vizinhos estão reclamando. Desculpe lhe contar, dona Alice, mas eu acho que a senhora não tá levando a sério essa denúncia. Eu acredito que quem fez essa denúncia tá equivocado, porque isso não existe aqui. Ah, então você conhece os vizinhos e acha que eles não denunciaram, né? Não, sabe por quê? É porque eu tenho certeza absoluta, como existe Deus no céu, que uma coisa dessa não pode nem ser nem comentada, porque eu conheço a pessoa e conheço a casa aqui e sei que isso não existe. É porque eles também têm certeza que quem passa o dia fazendo zoada é você, periquito. Deixa a respeito, vagabundo, sem vergonha, filha da p... Respeito. Respeito. Cria vergonha. Tem mais jandaia. Vai se lascar, vai. Periquito. Vagabundo. Vai zoada, periquito. Tchau, au, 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 almoção. Fala, fala, moção. Chama, chama. Simbora, negar, se apaixone não, porque o amor não é aquilo que toca as pessoas lá no fundo. O nome disso é exame de próstata. É verdade. Não confie não, hein? Eu nunca confio, agora não sei em quem vou confiar. Homem, confie nos postos SP. Abasteça lá, rode tranquilo, o melhor combustível do Brasil, postos SP. Abasteça lá, você vai ver a diferença. Combustível tranquilo, você viaja, faz sua viagem, sabe por quê? O motor tá rodando na tranquilidade. Seja sua moto, seu caminhão, seu carro, abasteça nos postos SP. Diferenciado combustível, tá lá. Segurança, qualidade, premiado todo ano como o melhor combustível do Brasil. Abasteça lá, postos SP. Confiança em todo lugar. Eu vou ligar. Vamos ver se pega! Daquele jeito, eu quero ver o pipoco. Alô? Alô, é Érica que tá falando? Prima. Ah, que é prima dela. É porque a Érica tinha encomendado um vibrador pra testar e chegaram, a gente quer mandar entregar. Não, aqui ninguém fez isso não. É, porque se inscrever aqui pra fazer esse teste, é tipo ser uma pilota de teste, né, do vibrador. Mas não é de graça não, vocês vão receber por cada teste de vibrador que fizer, entendeu?
Não, realmente é porque assim, realmente você tá falando com a dona do telefone mesmo. Ah, então você é Érica, você não pediu não? É porque tinha umas pessoas ligando e aí fica procurando às vezes meu nome pra pedir ajuda, não sei o que tem mais lá, aí às vezes eu digo que não é eu. Mas aqui quem tá falando mesmo é a dona do telefone, só que eu ninguém fez não, se fizeram foi outra pessoa, mas eu não fiz não. Não, tá aqui ó, pra entregar um vibrador extra G na casa de pé de briga. Olha, deixa eu te falar uma coisa. É um trote, eu já vou falar com a polícia. Bem que meu marido é policial. Eu já vou pegar bem que tá um no meio aqui. Eu vou fazer bem que botar você pra vagabundo. Você não tem o que fazer não, rapaz? E o vibrador? Seu viado, corno, o que é que você é? Você não tem o que ficar vindo pra casa dos outros, não? Quer que leve bateria? Pega o vibrador e bota no seu c***, sua mãe, no c***, sua mulher, onde tu bem. Ó, já é um fominho. Nossa, mamãe, como você é folgada. A hora do Moção. Chama, chama que eu vou ligar agora. Pressão, pressão. Vou ligar agora. Eita, aí o gemidão da ressaca. Uma acaba com isso aí. Vou tá só o pó da rabichola. Exatamente, doutor. Se puder essa ressaca dele num galo, ele deixou de cantar Reginaldo Rocha. Como acaba com essa ressaca? Toma já ressacol. Quer ter um dia seguinte sem ressaca? Tome ressacol. Ressacol, você acorda com toda a disposição. Acorde zerado. Ressaca é bicho ruim. É pior que falta de fogo. Por isso, todo dia eu tô dizendo aqui, ressacol não é remédio. Por isso, você pode comprar e tomar, porque ressacol é suplemento vitamínico mineral. Ressacol previne o mal-estar. Tome um antes e um depois. Acorde zerado. Pronto pra outra. Ressacol. Não deixa ressaca te pegar. O nome dela é Simone. Conhecida como linguiça. Linguiça. Vou derrubar o puta cara. Homem. Alô? Dona Simone, eu tô ligando aqui do Pentágono, né? Porque Donald Trump tá querendo construir um muro aí e a gente queria saber de que tamanho a senhora vai querer. Não, foi engano, não pedi esse muro, não. Pois tá aqui, ó, o tijolo veio até da Casa Branca. Não, porque eu acredito muito que isso foi informação muito mal informada. A minha casa é murada e é muito bem murada. Graças a Deus eu não tenho inimizade com ninguém. Todo gosto de todo mundo e creio que todo mundo gosta de mim. Se alguém não gostar de mim, problema de quem não gostar, porque eu não tenho queixa de ninguém. Só a senhora... Não, tá certo, a gente já entendeu. Mas a senhora falou com o Trump pra construir esse muro, não foi? Não, eu não falei com ninguém. Eu não falei, foi um mal-entendido. É uma coisa muito, muito indiferente. É, mas a gente soube que você mandou levantar esse muro bem alto pra ninguém ver que tu é a linguiça, né? Olha, isso aí é um trote que estão passando. E quem tá passando esse trote... Tá aqui tudo gravado no meu telefone, eu vou dar parte à polícia agora. Esse muro era pro cabaré da linguiça, era? O cabaré da p*** que te pariu, filho de uma égua. Me respeita, cara safado. Me respeita. Toma vergonha na cara e me respeite. Sou uma mulher trabalhadora e tenho meus bons costumes. E tenho família. Me respeita, seu irresponsável. A família de linguiça é pai, o Toscano e Calabresa? Seu irresponsável. Você é muito irresponsável, imbecil. Seu safado, sem vergonha. Diga isso pro meu filho, não, criatura. Um muro desse não aguenta um sarro. É verdade. Homem. Ei, tu é linguiça, que tu é roupa, é tudo arrochada, né? Vai pra baixa da égua, tome vergonha, seu irresponsável. Aqui tá tudo gravado, o teu número do teu telefone tá gravado aqui no Bina. E já vai pra delegacia, seu safado, irresponsável, vagabunda. Já, Nuno, ei, mulher. Já, chega um atrás da outra, só na orelha, viu, menino? Exatamente. Vou ligar agora pra Ana, falando de uma denúncia anônima. Ixi, se ela pega, ninguém sabe o que eles estão dizendo. Estão dizendo, como é que estão dizendo? Estão dizendo, não sei o que. Oi. Alô, é Ana?
É, quem é essa fala? Oi, a gente aqui do Juizade, a gente recebeu uma denúncia no povo dizendo algumas coisas de você. E a gente tá ligando pra tirar isso a limpo e saber se é verdade mesmo, entendeu? Não, sei nada disso não. Pô, a denúncia que tem aqui, Ana, é que você tá falsificando gás, sentando em cima do botijão e completando ele com bufa. E você tome vergonha na sua cara de andar ligando por telefone ali, andar conversando umas coisas dessas, viu? Como é que tu falsifica gás, tem vergonha não? Quem tá falando? Opa, aqui é do Juizado. Tu sabe pra quem é que tu tá ligando? Cê chama aí a velha do gás. Chama a velha tua mãe, aquela que eu como dela todo dia. Sabe quem é? Eu respeito minha mãe, viu? Eu respeito minha mãe e tu não respeita a minha. Se manca, fela da vai procurar o que fazer, um macho pra comer teu viu? Que é o que tá te faltando, né, viu? Tu também falsifica gás? Seu no fela da ó o gás! Filho de rap. Ó o gás! A Rinani, né? Tchau, uau, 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 almoção. Fala, fala, moção. A dor fortalece, a lágrima lava a alma, o coração partido ensina. Mas uma cachaçinha resolve tudo isso aí. Oh! O senhor é demais, o senhor é muito confidencial. Só é chegado uma resenha, né, amigo? É claro, Carniça, resenha com Pitu. Você sabe, todo dia tem que ter resenha. Você gosta da resenha, dá valor à resenha, pois passe lá no Facebook da Pitu. Entra aí agora no seu celular, tá trabalhando, aí deu um mirante aí no Facebook da Pitu. facebook.com/ Pitu Oficial. Muito bem. Entre lá, conhece, faça parte da nação, nação Pituzeiro! Fátima, ela é conhecida como Concom. Faz a dieta com ela só com sexo. Alô? Alô, é Fátima? É sim. Opa, dona Fátima, eu tô enviando aí pra senhora umas caixas já com as comidas da dieta que a senhora vai fazer, viu? Não, eu e vocês estão mandando essa comida por quê? Pra cá, essa dieta pra cá? Eu não mandei pedir essas coisas. Mas foi a senhora que pediu. Eu pedi? A quem que eu tô pedindo? Quem é que tá falando? É umas marmitex, umas quentinhas que vem tudo separado aqui da dieta Life Vida, viu? Life Viva? Não, senhor, eu nem conheço essa empresa. Eu nunca fiz esse cadastro. Eu não tenho compromisso nenhum com essa empresa. Mas escuta, você pode mudar de ideia, porque é o seguinte, é uma dieta que eu nem falo isso, é uma dieta só de proteína, é o que tem de mais moderno. É só com gafanhoto, com grilo, aquela larva amiga, tem também minhoca, tem sopa de lesma e o filé parmegiana de briba. Que tudo isso aí você gosta, que você não é a cancão, né? Por isso aí, essas coisas, vem aí você dê a sua mãe, a sua mulher e as filhas você tiver. Tu come barata, cancão. Viu? E você não ligue mais para meu telefone, por favor. Pô, não desligue, não, senão eu ligo. Se você ligar ainda, eu vou procurar descobrir quem é, viu? Que tá passando esses trotes. Depois que tu descobrir, tu cobre de novo. Vai quebrar! A Rinaninha! Ô, Cancão, é a bruta! Ele chamou de novo, pegou. Alô? Ei, chama aí, Cancão, é uma entrega pra ela! Não, mas você pode dar o c no cabaré, seu viado, vai tomar no c, seu vagabundo! Você ligar na minha casa, você vai se f. Tá me entendendo? É, a comida do Cancão vai dentro de uma gaiola, viu? Vai tomar no seu c, viado! Eu respeito! Respeito a você, seu viado! Eu respeito o mais velho, seu viado! Eu respeito minha casa! O Cancão! Seu safado! Você vai emagrecer também com o Cancão, viu? Pra você, seu viado! Tomar no seu c,
Sua mulher da piranha! Chega o cancão pior! A Rinani! Doido! A hora do Moção! Eu agora vou ligar. Daqui vê se pega ar daquele jeito. Só na ureia. Espera aí. Alô? Jéssica, meus parabéns! Você acaba de ser sorteada pra vir dar banho em mim. É nada. Pega sabonete pra você se abaixar pra pegar. Só isso. Não, e uma toalha também pra me enxugar. É. E a p*** da sua mãe? Também não tá não pra dar banho? Tá não, porque mãe não gosta de tomar banho, não. Rapaz, tu não quer dar o c*** não, mano? Não, pode ir na minha frente, dá. Me respeita, eu não vou não, viu? Respeita o quê, sua p***? Eu vou te pegar, viu, bichão? Dá pra me pegar. Eu vou te pegar, viu? Eu tô na tua cola. Eu tô na tua cola, sua p***. Por que tu tá ligando pras casas ali com essa p*** aí? Foi tu que ligou. Não foi eu não, seu vagabundo. Então foi Jéssica. Foi não, você é da onde? Sou daqui. Você falou da p***, viu? Onde te pegar? Eu tô na tua cola, viu? Cola aqui de ré? Eu tô na tua cola, tua guarda, viu, vagabundo? Tá bom, fale baixo. Fale baixo o quê, seu corno sem vergonha? Que isso? Eu vou com a viatura na sua casa, viu? Mas tu vai ver, viu? Vê o quê, rapaz? Você é um vagabundo, rapaz. E tu fica ligando pra mim? Eu falo da p***. Por que eu tô ligando pra cá? Espeito um véi. Espeito véi o quê, mano? As pra c*** de véi, bicho. Como você é vergonha? Rapaz, sou um véi trabalhador, tá ouvindo? Que isso? Aí tu fica ligando pra cá, vagabundo. É, como é que eu trabalho esse rei? Trabalhou só eu, rapaz. Pois é, se tu ligou pra cá, disse que tu não fazia nada. Quem? Ela ligou pra tu pra quê, vagabundo? Ela ligou pra me dar um banho. Bota o teu pai, a tua mãe aí. Ela disse que ia dar uma geral. Fala da p***, vergonha, viu? Corno safado. Aí lá, ra***, fala da p***. Ô, bicho brabo. E hoje, né? No Brasil, é só Moção. Fala, Moção. Calma, que eu vou ligar. Porque se tá difícil pra você, imagine pra quem tá sustentando pedreiro com sushi. Vem pouquinho. Ei, depois dessa eu vou tomar meu cafezinho maratá, menino. É o melhor café que há em tudo que você fala. Você pega uma bolachinha, um cafezinho maratá. Aí porque eu comi um bolinho, comi um cuscuzinho maratá. Cafezinho, você já começa bem o dia, tomando aquele seu café, acordando com aquele cheirinho à disposição, é café maratá. E maratá tem a melhor linha. Maratá tem do jeito que você escolher. Tem ele granulado, descafeinado, superior, tradicional. Escolha a maior linha, a melhor, a mais selecionada, maratá. Dia a dia tem que ter a hora do cafezinho maratá. O melhor café que é! Vou ligar agora, pai. Liga lá, Gilma. Gilma. Vou dizer que ela furou uma blitz. Eita. Ela furou uma blitz. Tá nisso do sua bandeja de ovos pra praia. É avestruz. Alô. Opa. Diga. É dona Gilma? É. Dona Gilma, a gente é aqui da fiscalização. E o ocorrido é que a senhora cometeu infração porque a gente estava fazendo uma blitz aqui na principal e a senhora passou direto. Que blitz? Eu não passei em blitz nenhuma, que nem moto eu não tenho, eu ando de pé. Isso aí você tá passando é um trote. Dona Gilma, a gente já tem experiência, quando a cidadona não para na blitz é porque ela tem alguma coisa a esconder. Eu não tenho nada a esconder de ninguém, que eu não faço nada errado. A senhora tem sorte que a gente não efetuou nenhum disparo, que a senhora passou com mais de 180 e ainda deu o dedo assim, ó. Rapaz, me diga uma coisa, cidadão. Me diga uma coisa, quem é que está falando, por favor? Quem está falando é o cabo, não é nem do Zé Jovem. A senhora passou por mim muita foita. Rapaz, eu tô achando que isso aí seja uma frescura. Será bandido? Dona Gilma, a senhora estará achando que é trote? Meu filho, desculpa eu dizer. No mundo de hoje que a gente vive, às vezes a gente, quase todo dia,
os bichos, não estou lhe chamando de bicho, mas os bichos passam que é da ligação para os telefones, que dá ódio e revolta. Agora o senhor desculpa, que eu vou desligar. Mas dona Gilma, não era nada demais. A Sablice, eu vi a senhora se coçando, eu pedi para a senhora parar para saber se era sonha. Olha, agora você vai para... que lhe pariu, quando você pegar um telefone alheio... A senhora se coça com caco de telha? Vai, cata lata na p*** que te pariu, toma banho no riacho da cascata, bandido! Dona Sonha? Onde é esse riacho? Tem esse riacho da cascata? Tem, tem a cascatinha lá em Maranguape. Uma Sonha. Homem. Alô? Ah, Maria, essa é tua voz, já sei que tá com sonho. Eu não sei nem com quem eu tô falando. Você vai pra p*** que lhe pariu. Se você não tem o que fazer, sonha? Vai pra p*** que lhe pariu. Tá aí, sonho. Viu? Deixa de ser cretino. Fica aqui empalhando as coisas. A pessoa culpada e essa miséria. Pega um gato pra te coçar. Eu vou, olha, tu pode ter certeza. Que eu puxar na internet quem é esse bandido. Sonha? Vai puxar! A pegada de amor! Ô porro bruto! Acabou por aqui a fuleiragem, mas continua na internet! Vai lá na Moção FM, vai também no Facebook Moção ao Vivo, vai no Instagram Moção ao Vivo, no meu canal do YouTube Moção ao Vivo, continua lá! Por aqui é um K, é um B, é um Osso! Acabou-se! Tchau!